Gente, olha, hoje a Cookie tá roncando. Meu coelhinho tá muito cansado, tadinho. Bem, pessoal, agora eu vou ir dormir porque tá muito tarde. E porque o Cookie tá roncando demais. Então, boa noite. Tchau. Mãe, deixa eu dormir um pouquinho. Eu te amo, baixinho. Como você sabia que era eu, Cookie? Eu senti seu abraço quentinho. Vamos dormir.